Planejar, Rafa. Eu tava mastigando com a boca no pão de frios aqui. Não tinha visto a marcação, deu. Comigo. Eu que só tenho uma pistola. Não, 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 pistola. Fugiu. São bons? É que eu tô sem vida. Ah. Tá aqui em cima, tá? Onde? Acho que tá vindo aqui por cima dessa casa aqui. Tá por trás. Agora acabou. Preciso de vida, se tu achar. Beleza. A mesma coisa se achar uma sniper, tá? Se eu lembrar, só achei lança-granada aqui. Puxa vida, agora só achei M4. Aqui tem atadura. Tá certo, eu uso um. Ah, e eu vou deixar junto aqui Achei um kit. um shieldinho aqui. Eu uso o kit. Um shieldinho aqui. Se quiser pegar ele de novo, pode pegar. Ah, mas você já tá com Ah, metade do. eu achei. Ah, tá. Ó, uma. Não estou me dando muito bem com 12. Tem Quer não. dizer, na verdade eu tô com uma aqui, que é a qual? A tática. A tática foi a que eu melhor me adaptei. Jogando 112, tô jogando de sniper, AR. Daí depende da outra arma. Normalmente ou uma SMG Essa ou um. daqui você não quer, né? Ah, horrível. É a única coisa boa que tem mira. Mas nossa. Ela espalha muito. Ó, se você quiser. Opa, não. Não, eu já tenho. A R eu já tenho. Eu tô com uma roxa dessa. Ah, eu achei aleatoriamente, como sempre. Esse jogo é bem aleatório, na verdade, né? Opa, aquela dele é interessante. Toma esse vira-vira aqui.
Gás tá vindo, tá? Era o que eu ia falar agora. Ele tá fora da safe. Vou pegar um carrinho e levar a gente. Tô só indo ali na frente que eu vi que tem um lootzinho no chão. Tá, daí vai um pouquinho pra tua esquerda. Opa, aqui é uma sniper. É um rifle de precisão. Não, uma escopeta. Confundi. Tô indo aí. Carrinho tombou. Deu dano. Eita, você quer moita? Aqui. Marca no mapa. Safe. Caraca, o lago. Eita, porra. Atrás é. Nossa. Não atiraram pra... Não, gente, não atiraram? Não, eu quebrei uma árvore. Que tinha parecido um barulho de... contador de tempo, sabe? Como se fosse um RPG. Tem tiro para nossa direita. Para cá, só que mais distante. Eu só tava com um shieldinho. Daí eu vi ali que caiu, mas eu peguei. Por isso que eu desci. Eu não tô carregando nada de vida. Quer um vira-vira? Tô carregando Fortátil. Ah, vou. Mas você não tava com negócio de saúde também? Pra virar? Pra tomar? É, aquele de saúde grandão. Não. Eu achei que você tava. Não é atadura, é o outro. Ah, sim, mas é que falta shield, né? Ah, tá. É. O kit médico, né? É, o kit médico. Então, porque... Não, não tô. Tô tonto. Ei, doido. Essa 12 aqui, ó. Ou kit médico. Passando, mas vi que era você. É, bicho. Que shieldinho de... Eu só tenho. Não.
Uma pistola dourada. Um canhão de mão dourado no cara. Vamos? Vamos. Ah, tem o shieldão aqui, sobrou. Nossa, agora que eu vi que eu tô no gás. Ai, fodeu. Ah, teve treta aqui na frente. Tem dois, não. Uma fenda ali na frente, tem shield caído ali do lado. Pegar a fenda. Vamos. Frente. Opa, quer deixar o cara vazar e a gente pega ele. Vou marcar no ar, tá? Pra cá. Gabriel paraquedas. Eu já tô com ele. De lago, ontem a gente tomou um estouro, chavão. Caramba. Os caras nem eram bons, mas a gente tava embaixo e os caras tava em cima. Opa, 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 opa. Tô tomando. Da onde? Eu acho que de trás. É de trás. O cara que eu acho que a gente. Tá vendo aqui, ó. Nossa, tão de sniper. Corre e desliga. É. E tem um bunker aqui. Vamos atravessando o lago por aqui. Opa, tem um carro ali. Passando na frente, né? Não, mas eu tô tomando de trás ainda. Não, mas é que o carro tava passando na frente. É, sim, teve dois carros passando na frente. Pra lá, ó. Precisar, eu abro uma fenda e a gente vai embora, tá? Ah, não, tá tudo bem, eu tenho. No momento, né, eu tenho. Arma de puxa-puxa. Cuidado com a direita. É, tá tendo um tiroteio. Não, por causa do fortátil. Tá vendo lá? Vim por baixo aqui, Ricardo. Claro, é meio aberto, mas. Então, eu tava pensando em vir por cima aqui. Tiro de trás. Tô bem aqui, ó. Tá, não vi. Ah, eu caí. Os caras estão de sniper. Vaza daqui, nem. Nem vale a pena me. Tentar me Nossa, sim. reviver. Tá perto. Tinha cura? Só shield.
Eu O cara acho. logo acima de mim. Ah, só bolinha. Já voltei. Se voltar, eu tô morto. É, provavelmente. É que a natureza tá chamando. Depois do café, né? Sabe como é, né? Aí, cara. Vai lá, Era o volta pro lobby lobby. então. Eu já. E a gente tem que achar um jeito de falar com o Martinazo, que ele entrou aí no grupo. Martinazzo fala normal. E ele faz, esse é o pior. Não, é o pior, né? É o lado bom, Não, né? a gente queria ver o Luis Suárez Ah, na é, Libertadores ano que o. vem, né, cara? E o Suárez assinou com o Inter Miami, né? Aleluia. Assinou. E vem tá pra lá já. É. Daqui um mês, né? Crê. É igual o Hulk. O Hulk daqui um mês tá fora do Brasil. Cara, de novo. Não, Messias é e que ele Alba. falou isso, que só falta um mês para ele. E tá cansado do Brasil e tal. Só que ninguém anunciou que ele não vai ficar no Galo, daí depois ele teve que vir se retratar, falar que não, que não foi isso que ele quis dizer. Enfim. E fica Aquela hipocrisia. baboseira de sempre. Jesus amado, olha o tanto de cara matando aqui aí. É por Acho que isso ele que vai eu e o ficar bom. Ricardo caímos Não, tira mais essa até o torre do aqui, mapa. nossa esquerda aqui, ó. Tem lá em cima. Vai tentar um prego já em mim, já que tu tá me vendo? Viado, não tem uma arma nessa casa. E tem um. Boa. Tem outro aqui, mano. Nessa casa aqui. Essa visão dele. Arma vagabunda. Ah, mano, vai Arrapa tomar no comigo. cu, caralho. Que jogo infernal, cara. Tem um nas tuas costas também. A única coisa que eu tenho é rocket. Pega essa SMG aqui então. Aonde? Pera aí, aonde que o cara tá? Que eu tenho uma granada. Defedor. Tava bem nas tuas costas. Aqui, ó, no Opa. meio. Tá, foi todo mundo. Pelo menos esses caras caiu direto. Você quer esse? É uma. Não, dropei. Cadê? Tem umas coisas aqui, meu tio. Não tem uma arma decente aqui, cara. Mas se quiser, tem um. Uma Quiser? fendinha. Putz, mataram o Martinalha? Aí é foda, cara. Não é fácil ficar carregando peso morto. Ah. Sabe que a gente ama, né? Eu sou mais peso morto que você. Por que ele nem tá Aliás, ouvindo, cara? pegaram fenda. Eita. Tem um? Pegaram fenda bem em cima de tu, tá, Xabó? Eu sei. Tô com a cana na arma desse, viado. Tô com essa porra Você não dessa arma consegue pegar o fodida aqui, o cartão do cara não caiu. Martinazzo pra gente reviver ele aqui, ô Xabó? Opa. Vou tentar, que tem um cara ali marcando o cartão dele. Tá, então. Perereca. Vou salvar lá o Tu atirou sem querer? atirei sem querer. Perereca. Pegar uma desse cara, esse cara tá com a 12. O maldito atacando o que tem meio. Morri pra caralho. Ah, o chaval se fodeu. Chaval. Caralho, quando eu peguei a 12, viado. Salvaram o carinha que eu derrubei.
Tem muito cara aí? Tem dois squads tretando. Vai desesperado, Rafa. Ele já tá lá. Amor, o meu vai ser mais difícil de pegar porque o meu tá no meio da treta lá. O da Marta tá bem aí. É, tá uma rapaziada aí. Ai, que vira. Como assim viram? Caralho, nem fudendo. Eu vou nem passou correndo pelo meio dos caras pegando dano pra ver se é. E passou! Caralho, se não chega até aí, amor, você morrer de queda. Se o bagulho não chega no outro morro. Ah, é que eles estavam salvando também. Vocês não me respeitam. Nem eu esperava dar certo. Mas acertou. Eu deveria estar com uma fenda, que seria mais rápido ainda. Tinha uma fenda na tua esquerda lá, quando tu pegou o cartão. Ah, deixa eu lá, ó. Eu tava querendo fugir dos caras. Você acha que eu vi que tava no chão? Relaxa, deu boa, deu boa. Deu boa, porra. Deu boa, porra. Deu Comemora, time. Vamos! Ah, os caras da F1 Sports BR vieram me escrever. E aí, vai continuar pra sua temporada? Ele falou, não. Eu até queria continuar, mas é que quarta-feira eu já tenho corrido. Foda. Apesar de que, nossa, tem muito bomber naquela liga, pelo amor de Deus. Não, foda também é não ter um loot. Vou vir na cidade da sorte aqui. Não, pô, aqui em cima, aqui onde eu tô, tem bastante loot. Loot padrão Xablau, entendeu? Mas Se tem vocês loot. quiserem voltar aonde vocês estavam, os caras estão indo embora. Agora tá muito longe. Capaz de voltar. Só tem que ir na cautela, não é? Chegar também. Meu amorinho, sair correndo no meio dos caras, pegar um loot e vazar. Eu fui totalmente suicida ali. O maluco só passou. O maluco tacou foda-se. E sabe o que foi a melhor, Marcelo? O teu cartão, eu tava meio longe, eu só cliquei quadrado pra ele pegar de longa distância. Foi o único jeito que eu consegui pegar. Tá comendo, bebê? Papai, Puta, tem vou quantos morrer. anos o Vou Xablau? morrer. Tem 9. Ah, legal. Já ensinou ela a jogar o Fortnite? Eu me defendo. Ah, tu pode, ela não pode. Agora foi. Ah, peraí, né, cara? É, tu que tá falando isso. Fortnite é coisa do diabo, chaval. Não dá pra ensinar essas coisas aí. Que isso, cara? É. Até ali Cadê esse? então foi desgraçado. Foi desgraçado Não ali, ó. foi, não foi. Quer dançar, chaval? Vamos. Quer dançar? Quer dançar? O Tigrão vai te ensinar. Tá bom, tô com um shieldinho aqui. Aceito. Duas partidas sem shield. Quer dançar? Eu Tá faço bom, tu personalizou melhor. tua picareta também ou não? Assim. Eu tô com Tá outra picareta, não tô com a do passo, não. Mas reta? Mas tu personalizei person... ela. É? Aqui, ó, o shield. Crédito. Já fiz a minha assim, ó. E aí, ó. Geleiro. Xablau que gosta. Olha aí, Xablau. Acharam? Não, eu não gosto disso daí, não. Essa daí tá horrível, viado. O cara tá tomando dedo de queda. Como é que ela Pois é, tá? você viu o que aconteceu comigo isso. Ah, se alguém precisar, já que tá todo O mundo que tá aqui. me atirando aí, ô Xablau? Ô, Martinazzo.
Não, jamais, viu? Cabeça de bagre. Não adianta se mentir, porque eu tava olhando na sua direção e eu vi o tiro. Eita porra! É? Não, quer dizer, dá uma de João sem braço. Uma de João piano. Pronto, o João Piano ganhou o player 0-0 lá sem um braço. Eu só tô lá jogando contra ele, ele ganha sem um braço, eu quebro o outro dele. Ué, não é o Estevão que não tem um braço, porra? Não, Não, na quem tá com o verdade braço? ele rompeu o ligamento do ombro Mas direito, daí jogando futebol. é igual, não é? Um é sem braço, outro é sem joelho. Como é que fica isso? Tá certo, Quem mas. dizer? Um não vira e o outro não acelera. Olha, chute. Ah, e o maluco trocava a marcha com uma mão, cara. Cara, loucura isso. Não. É assim. Não, e nos dia 29, né? Tudo desregulado. Bem legal. A única coisa que ele regulou foi que o triângulo reduzia a marcha. A coisa que ele regulou foi ganhar dos caras. É. Daí ele levou do caso. É, merecido também, né? Joga demais. Impressionante. A 12. Literalmente o melhor do Brasil na atualidade. Ó, quem quiser, ó, que se mate pra pegar aí. Que eu já Pode tenho. pegar, Martinez. Já pedi outro meu time. Não, eu tô longe. Então eu vou pegar pra completar meu time. Aí eu pegar pra levar. É. Uma 12 roxa. Pegaram fenda aí. Pegaram 12 fenda. brocha? 12 brocha. Tem uma 12 roxa que é péssima, tá? Tem uma 12 azul aqui. Se alguém achar esse MG azul aí. Azul. Ou um iPhone, né? Azul? Não, azul não. Pode ser vermelho. Opa, passo meu. Sim. Dois. Três. Indizinho. Oi, mãe do Martinazo. Embora. Vai querer pegar ela também, que ela é Que competitiva. isso, Que cara? isso, Não! GT? Que isso, Ah. GT? Com calma. Você vai contar o que eu falo? É. Pergunta pra mãe do Matheus. Eita! Não, pra mãe do Matheus eu espero que não saiba. Opa. É aí, mano. Tá voando aí, bando dois, vamos Tá pra casa, voando Martinez. atrás. Tá aqui comigo. Em cima da casa. Vou de novo. Muito miado, Muito cara muito voando, muito miado. cara voando, muito cara voando. Milhares. Tem um cara aqui nessa casa. Nas costas, Martinato. Ah, caiu. Matei. Estão trocando no meio. Ah, cachorro! Eu fui Foi todo mundo? pegar o Sim, chup-chup eu ali. eliminei o último. Passei o Achei rato que. no chup-chup da mora, certo? Que isso? Você deu chup-chup em mim, é? Cara, fala pra Da hora, ele. velho, como é que ele é todo Ah. malicioso? Ué, foi você que falou. Ô, papagaio, papagaio. Que não matei. Eu matei um. Opa, tô feliz. Não matou ninguém. Caralho, os caras. Ah, Rafa. Ah, Oi. é isso, ó. Passaram a mão em tudo ou eles não tinham nada? Não tinha nada. Este tinha acabado de ser salvo? Acho que não. Vieram os três voando? Três ou Putz, quatro? o meu desentupidor aqui tinha mais carga ainda do que o do cara ali, Ricardo. Caralho, eu peguei Obrigado. um tinha 10 só, Ah, velho. não sabia que tu tinha. Eu só queria renovar. Na verdade, o meu tem 10 também. Ah, então tô de boa. Salvador. Estamos iguais. Renoveiro. Novista. Renovadista. Renovadeira. Aqui, caludista, que tem 50 Ah, aqui. já achei que era. Caludista, velho. Chegou a mão. Bora, bebê. Bora. Vamos pra onde? Vamos pra Ó, uma aula? sub azul lá, ó.
Opa. Ah, mas ela é com supressor. O Num fez essa recomendação antes. Mas eu falei que a sub azul. Quer dizer, a Não, sub tudo bem, sem. mas é que tu falou, ah, uma. Puta, uma fenda, falou lá Mas que era. obrigado. Aposto que eu Ô, vou morrer. Xablão, eu gosto. O Xablau saiu. Ó, fenda. Dessa direção. E tem alguém vindo de. Opa! Mas eu acabei de achar uma que eu queria aqui, Ricardo. Alguém os ofenda. Cara, o gás tá vindo e o Xablau tá na. Parado. Parado no bailão. Ele vai ficar puto que a gente não vai salvar ele. Vou salvar como? Carrega ele. Deixa ele morrer e carrega ele. Se ele pelo menos entrasse num carrinho? É verdade. Se ele morrer, dá pra carregar ele. Fenda, Voltou? calma aí. Fenda. É, tá no gás. Eu tô com a fenda aqui. Viu? Tá, Não, achei não que eu tava com a tem. fenda. Tô com o Tem shield. vista. Fenda passou aí. Pegaram Fendeiro. fenda aí alguém, tá? Sim. Tô olhando para a direção do Martinazzo, segue mais para frente e foi onde pegaram o filme. Deixa Blau, vai. Aproveita que tu tá com o negócio, vai lá e pega o baú. Baú que se diz é o. Drop. Vou morrer pegando esse baú, velho. Vai Outra nada. pena. Desconfio em você. Oh, veio coisa ruim. Ô, Martinaz, tu viu alguém voando aí ou não? Não. Putz, veio um chu, veio um. Uma fenda, aquele lendário lá e o um bug. Aquele lendário lá. Tem chudão aqui. Tá todo mundo. Aceita um Aqui, kit. ó. Pegou fenda. Onde? Em cima de vocês aí, ó. Ah, meia hora atrás? Não, agora. Apareceu agora. Pra mim já tinha rolado o som. Não deu agora também. E foi onde eu marquei, o cara tava aqui. Só quem quiser. Opa. Ô, para de quebrar meu chão aqui. Que arma que tinha dropado lá, Xabó? Tô Ninguém vendo tinha aqui. dropado arma, não. Tô roubando Opa, aqui, tô não. Eu tô revivendo aqui, ó. aqui. Tô revivendo na voa aí. Mortinha. Caralho. Feu. Ó, tem 14 o Ó, puxa-pupa tem uma ali. fenda aqui, ó. O chupeiro. Pista. Chupi, chupim, chupim, vamos, vem, Estopim. Estopinha. Chupim. Chupim que é chupim. Olha, nós e mais 12. Quem na minha frente, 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 ai, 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 ai. É bot, porque tá tirando no ar. Mais pra esquerda. Caralho, roubaram minha kill, hein? Opa. Nada. Papei a fila do Ricardão Viu? Palace. Então foi o Martinez mesmo. Ah. Fui eu. Pega lá dentro. Foi no drop aqui. Não, cancela. Caralho. Rapaziada, no drop aqui, ó. No ping azul, ping azul. Calma que tu tá muito avançado. Não, tô não, parei já. Não, tudo bem, mas aqui. Abriram o dropzinho. E tem cara em cima da montanha tratando com eles também. Puta, aí é Ah, foda. então. Então deixa os caras Peguei, se ó. matando lá. Tem na casa aqui perto. Vou pegar esse da casa Não, aí, se ele tiver solo. ó. Em cima do morro ali, ó. Tem um, deitei um, Em cima do morro virou feira ali, ó. Deitei um na casa aqui no close. Não, deixa os caras se matar lá, Não, depois a gente não. Atira resolve. lá, atira lá. Atrás da estátua do narizão lá. Em cima da estátua do narizão. Ó o banana, o banana. O banana tá de costas pra nós.
Vou deitar no banana. Opa, tira aqui. Tira aqui perto. Calma. Tira aqui, Espera os ó. caras da montanha. Porra. Olha no loot do tio ali. Tô dando nada, velho. Espera os caras da montanha. Não tinha de comum aí. Comigo. Eu tenho feira, quer ir lá? Interessante, né? Interessante. Joga a fenda aí, Xabó. Fala aí. Opa, bora. Pra onde? Estamos lutando, Tem dois estamos lutando. aqui, ó. Tem dois aqui, eu já marquei. Caralho. Tem três. Tacaram o bugue, cara. Precisa de ajuda. Pronto. Caralho, ficou dois ali. Não conseguem? Aqui, ó. Atirar daí, que eu deitei dois. Putz, eu tô sem. Dei 21. O de preto lá, no meio do aberto. Quebrei um lá. Tá na vida um. Dois na Da vida, dois na árvore, vida. da árvore, da árvore. Tá na vida. Bora que assim Quebra a árvore. tá vindo, rapaziada. Deitei um. Boa! Caralho, velho. Vocês estavam tretando lá em cima, eu tava tretando aqui embaixo com aqueles caras. Nossa, foi. Eu dei uma balsa no cara, velho. Onde é que eu vejo quanto eu matei? Ué, Você L1, clica R1. R1. Não, é no Bet. PC. Você tá no resumo da partida, dá o Não, mas é o R1 no outro. seu. É pra outra página, Pra Martina. Só direita. olhar ali em cima. Tem Ah, resumo da estatística da partida. partida, tá? É. 7-4, eu fiquei. É, fiz 6-6. Eu vou almoçar, tá ligado? Eu Caralho, voltei. Xablau. Tu fez um só, vagabundo. Eu só fiz um, cara, você Né? acredita? I just wanna be with you. I just wanna be with you. I just wanna be with you.